Fala, povo. Hoje nós vamos a mais tutorial da Godot. Hoje eu vou falar sobre uma feature nova inserida na versão 2 da Godot. O João e o Ariel repararam que muitos usuários precisavam fazer requisições de internet para poder carregar conteúdo dinâmico no seu jogo. Mas era muito oneroso você fazer isso em formato de código. Às vezes você usava um código errado, às vezes era preciso um pouco mais de código do que o básico, dependendo do servidor que você estava puxando esses dados da internet. Então eles simplificaram um pouco o processo, criaram esse objeto aqui, um node que você insere direto no editor, o HTTP request. Ele não é visual, mas é um node muito eficiente porque ele vai poupar umas 30, 50 linhas de código para nós fazermos manuseio de um protocolo de internet. Infelizmente, esse objeto é super simples, uma vez que ele é só para o usuário final mesmo. Então, por exemplo, ele pode obter dados da internet, mas para salvar dados, por exemplo, num score, ele já não é tão eficiente. Ele não possui o método post, que é o método que nós usamos para enviar variáveis para os servidores de uma forma segura. Mas ele pode fazer coisas, por exemplo, se eu tenho um jogo e quero fazer um sistema de mapas progressivos que eu possa ir atualizando. No caso, uma alternativa mais básica seria oferecer sempre updates do meu jogo para o usuário. Mas como isso é desconfortável de sempre ter que baixar o jogo, você pode instalar esses mapas num servidor qualquer, até mesmo o seu Google Docs, e fazer o usuário carregar esses mapas dinamicamente. É mais ou menos o que eu vou mostrar aqui agora. Então vamos ao princípio. Primeiro você tem que ter o seu código básico, que é o template da própria Godot. Nós vamos pegar o nosso objeto HTTP request e fazer ele funcionar. Inicialmente, vamos conectar esse objeto nessa função básica aqui, que é quando ele recebe todos os dados da internet. Apontar na raiz do meu script. Vou criar esta função. E para que ele comece a carregar de algum endereço, inicialmente precisamos chamá-lo usar o método request e passar a URL. Se você já trabalha com web ou tem isso como hobby, pode ser que já tenha um servidor de internet instalado na sua máquina, usando o AMP ou LAMP, ou mesmo um servidor mais robusto já instalado, como um Apache cru. É o meu caso. Então, dentro do seu servidor, você vai criar uma pastinha.
e criar o seu arquivo de mapa. Pelo navegador você testa o URL. E joga na Godot. Quando ele terminar de carregar esse endereço, ele vai exibir o resultado aqui. Result success, valor zero que ele exibiu. Vamos deixar isso com uma cara mais profissional. Veja que eu estou fazendo aqui duas etapas. Eu estou verificando se o result retornou corretamente o esperado ou se aconteceu algum erro internamente. E agora eu estou fazendo um outro comparativo aqui. Response code, ele vem do meu servidor. Isso faz parte da internet em si. Isso é padrão. Quando ele retorna um valor 200, quer dizer que tudo ocorreu certo. Você achou aquele arquivo que estava procurando e vai poder exibi-lo. O body dele vem com um raw array. Vamos forçar a transformação em string. Aqui. Eu tenho dois caracteres aqui. E eu tenho este método getStringFromAsci. AsciTo. E retornou então, o que nós vamos fazer agora? Eu vou pegar isso aqui, como estamos trabalhando num JSON. Vou criar um objeto dicionário. Vou usar o método parseJSON com essa string que eu obtive aqui. Vou imprimir o resultado aqui, que é o dicionário. Obviamente ele veio vazio. Então, podemos pegar esse JSON e criar variáveis aqui.
Um arquivo JSON nada mais é do que um objeto que nós podemos estruturar ele com as informações que nós queremos. É de bom padrão que vocês façam uma estrutura bem organizadinha, tipo o nome do seu mapa, lembre-se que um objeto começa com esses colchetinhos, nome da propriedade, entre aspas, duplas, valores de string também, entre aspas, duplas. E o resultado, temos um objeto Se estamos falando de um mapa de jogo, precisamos ter alguns atributos já conhecidos. Um deles vai ser o ponto de inicialização onde o personagem deve aparecer. Eu vou abusar um pouco do poder do formato para mostrar para vocês algumas coisas. Span aqui vai vir como um objeto, onde eu vou colocar a posição de onde o personagem deve aparecer. Pra vocês verem melhor, eu vou movê-la para cá. A posição 750 por 750. Estou olhando aqui. Isso vai ser mais ou menos aqui. Opa. Vamos parar de fazer cagada aqui, peraí. Vou colocá-lo mais ou menos nessa posição. Para não ficar muito poluído a função que vai fazer o tratamento dos dados que vão vir da internet, eu vou criar uma segunda função. Pode parecer bobagem, mas o que acontece é que esta função vai tratar todos os dados que vão vir da internet. Vejam bem que eu coloquei vários ifs aqui. Se no caso de haver um retorno diferente do response code, pode vir, por exemplo, o código 300, que quer dizer que a página foi redirecionada, vamos ter que tratar aqui. Então, eu estou fazendo uma segunda função para deixar isso bem organizado. São render map com meu dicionário. Vejo que cada variável criada no JSON vai aparecer no meu dicionário. Aqueles valores de x e y estão aqui. Então, a partir de agora, ego dot simples. Vou pegar o meu personagem. E vou jogar para ele um vetor com aqueles dois valores.
Eu posso agora modificar. Tranquilamente nesse arquivo. E agora o nosso famigerado mapa. Todos vocês já se lembram que o Tilemap é um sisteminha de arrays que, por exemplo, a posição 0, 0, eu posso escolher um desses tiles aqui ou nenhum. No caso, o primeiro tile tem o um valor 0 no meu array. O segundo tem o um valor 1 e assim por diante. Aí eu já montei um mapinha. Um mapa ele trabalha com arrays. Eu tenho um array para linhas e um array para colunas. No caso das linhas, vai ser direto o array inicial aqui. Então, cada linha aqui, eu vou colocar um outro array que vai ser o representador das colunas. No final do array não pode ter vírgula para separar os termos. Eu percorro todas as linhas. Vou mostrar as percorridas. Sempre a matriz XY do meu tileset. E agora vocês estão lembrados. Como eu falei, cada linha é o outro array.
E aqui vocês já podem ver ele funcionando. É que o meu tilho. Vou apagar ele aqui. Lembre-se: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou colocar mais dados aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e o 9. Salvo. E assim você consegue montar o seu mapa sem atualizar a Godot. Como eu mencionei, os tiles são numerados a partir do zero. No meu JSON aqui, eu estou usando o zero para representar um tile vazio. Então eu fiz isso aqui. Se ele for um número maior que zero, por exemplo, 1, eu venho e passo a informação dele menos 1. Ou seja, o tile 1 aqui no meu mapa equivale ao tile número 0, porque quando ele não tem um tile a ser colocado, ele fica nulo. Mas fica muito embaralhado se você usar números muito grandes aqui. Obviamente, no mapa final e real, você vai usar pelo menos umas duas casas decimais de numeração aqui. Bom, é isso. E até a próxima.